Hora de fazer bagunça, kkkkk. Nossa, que saudades das cocadas. Opa, hora de levantar. Bora quando mesmo porque tô com preguiça de andar, kkkkk. Mais um dia em Sakuratobi. Tô com vontade de zoar alguém. Quem vai ser o primeiro idiota que eu vou perturbar? Já sei. A mulher de amarelo. Que é isso? Mulher de amarelo. O que é isso? Cosplay da Fiona Ogra. Perdão? Com quem você tá falando? Com você, a única mulher de amarelo do mundo. Eu não sou a mulher de amarelo. Eu sou a mulher de verde. Bom, pelo menos você decidiu sair da mesmice do amarelo, né? Do que você tá falando? Eu sempre usei verde. A coitada tá maluca. Sabia que deixar ela andando em círculos nessa rua não ia fazer bem pra ela. Bom, e as cocadas? Não tem saudades de fazer algumas? Nunca fiz cocada. Sempre fiz cagada. Oxi. Inclusive vão fazer uma agora. Não, pelo amor de Deus. Socorro, que fedor. Ha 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 ha. Meu Deus, a mulher de amarelo tá mais malucona que eu. Melhor zoar outra pessoa, essa se zoou sozinha. Hehe, isso vai ser divertido. E aí, cara de joelho torto. Ai meu Deus, o que você quer de mim? Nada não, só vim zoar essa sua cara de burro desnutrido. Ao invés de me xingar, por que você não vem negociar pum com a gente? É aliviante. Negociar pum? Como assim? Seu negócio não é dinheiro. Não sei o que é isso. É isso aqui, burrão. Você chama de dinheiro, nós chamamos isso de papel higiênico. Nosso negócio aqui é o velho e libertador pum, venha comigo. Veja, todos os meus funcionários passam o dia produzindo pum. Misericórdia. Daí todo esse pum é enlatado nesse pacotinho. É ótimo pra quem quiser sentir o aroma a qualquer hora do dia. Que horror. São dois pacotes por um pumzinho, vai querer? Nem morto. Ninguém vai querer comprar essa porcaria. Olha, se você não gostou, vaza daqui então. Meu Deus, o que está acontecendo com as pessoas desse lugar? Oxi. Sou rica. Milionária. Kazui rica? Quando? Me dá uma esmolinha. Sai daqui, pobre. O que está acontecendo? Ah, socorro! Volte aqui, querido. Vamos nos casar.
Isso já tá estranho demais. Minha esposa. Meu marido. Onde está a Furuca? É farofa. E eu tô aqui embaixo. Espero que haja algo normal na escola. E aí, eu vou lá ensinar esse bumo. Anota aí, 2 mais 2 são 11. Sim, professores. Meu Deus. Doutor, essa mulher está muito mal. Ela vai ficar boa já já. Meu Deus, o que falta acontecer? Socorro, socorro. A polícia roubou o pacote de pum. Socorro e a coisa. Está tudo de ponta cabeça. Paradas aí, manas. Hã? Meus heróis. Viemos derrotar vocês. Acham que podem sair por aí roubando pum dos outros? Sim, e o que vocês vão fazer quanto a isso? Nós não vamos deixar barato. Preparem-se para a batalha. Meu Deus, a coisa vai ficar feia. Nós já nascemos prontos, querida. É o que nós vamos ver. Meninos, já. Vamos devolver o pum pra eles. Sabia que ia arrasar. Toma aqui seu pacote de pum. Que tragédia foi essa que acabei de ver? A mulher de amarelo faz cagada. Chefe da Tax Office negocia pum. A freira quer casar. O que está acontecendo com o povo? Ei, o que foi aquilo? Parece alguém vestido igual a mim. Já vou denunciar por plágio. Ei, você? Quem é aquele? Peraí. Por que eu estou usando minhas pernas se eu posso voar? Aí está ele. Bora ruxar, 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 bora ruxar. Meu Deus. Quem é você? Eu sou você. Só que melhor. Você não passa de uma cópia minha mal feita. Isso é o que você pensa. Sou melhor que você em tudo. Isso é o que nós vamos ver. Te convido a uma competição. Quem vencer fica nesse local, quem perder está fora. Quem arrochar mais rápido ganha. Eu também consigo. Consegue isso também. Ah. Não. Agurem. Pô.
Deu caimbra na costela. Triste. Mas eu ganhei kkkkk. O jogo ainda não acabou. Em zoar melhor esse cara vence. Ai meu Deus, já basta um, agora são dois. Ei esquisitão. Diga. Seu pai é mecânico? Não, por quê? Eu sou uma graxinha. Não, é só um pneu velho mesmo kkkkk. Essa é mais velha que a minha avó. Ei cabeça de melão. O que foi? Você é padeiro? Não, por quê? Porque seu pai é um sonho. Não, pera. Porque você é mofado kkkkkk. Parabéns, ficou horrível. Vou te dar um pacote de pum pra te consolar. Ganhei essa disputa, ha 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 ha. Ainda não acabou. Hora do grande final. E eu não tô pra brincadeira. Neste último desafio, vence quem conseguir ser. Fala de uma vez, idiota. Vence quem derrotar o outro. Tá me desafiando para uma luta então? Sim, tá com medo é? Não. Se prepare para a humilhação. Toma essa, essa e essa. Quero ver você aguentar essa surra. Cansei. Eu também. Mas a disputa continua, ha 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 ha. O que significa isso? Você verá já. Meninos, preparar. Apontar. Disparar com toda a velocidade. Ei, que fedor. Ei, volte aqui. Ei, doutor, aquele cara tá com uma diarreia das brabas. Não tem jeito. Tem que sacrificar. Não, sai pra lá. Porcaria, sujou meu carro. Ei, vai pra onde? Então é esse feioso quem disse que eu não danço nada? Eu? Está louco. É esse aí mesmo. Disse com todas as letras. Vem cá, querido. Tô com os meus dois melhores dançarinos. Quero ver ganhar da gente. Ha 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 ha. Claro, pode começar. Vamos lá, meninos. Vai ser a da Joelma. 3, 2, 1. Chegou. Oxi! Salafrário, nos enganou! Que caos! Desce daí, querido! Vamos nos casar! Não, me deixe em paz, demônio! Socorro, tem uma vadia assaltando meu carro! Não acredito que fui trocada por uma farofa. Te amo, sua gostosa. Socorro, uma esmola, por favor. Olha o Pum. Olha o Pum. Lindo dia para comprar o seu. Deixe sua casa mais aromatizada. E uma novidade. Estaremos vendendo perfumes das marcas Vekpiriri, Umbotibebo, Natugás e muitas outras. Vem na minha frente. Caramba, belo Pum. Me lembra de contratar essa mulher. Preciso dar um fim nisso. Eu não queria fazer isso, mas vai ser preciso. Vou fazer o ritual para convocar todos os espíritos fofoqueiros do mundo. Thank you.
Hora de espalhar fofoca, kkkkkk. Ei, amigo. Você de novo? Aquele cara em cima do café disse que sua mãe é tão gorda, mas tão gorda, que ela precisa de um guindaste pra se levantar. Como é que é? Podem falar o que quiser de mim, mas ninguém xinga mainha. Desce daí, seu safado. Hã? Oi, moça. O cara em cima do café te chamou de gostosa e mandou te entregar isso. Finalmente um namorador. Desce daí, safado. Ei, policial. Me passa a carteira. Debaixo do chapéu daquele cara em cima do café tem R$1 milhão. Desce daí, safado. Obrigada. Ele disse que você é uma baranga e que seu carro é um lixo. Como é que é? Desce daí, safado. O que está acontecendo? Maldito coluna prova, peguem ele. Ei, pessoal. Aquele cara em cima do café coloca o feijão em cima do arroz. E humor. Isso não é nada. Ele ainda chama bolacha de biscoito e biscoito de bolacha. Misericórdia, tô passando mal. Vamos pegar ele. Desce daí, safado. Parece que deu ruim. Todo mundo tá olhando pra mim na força do ódio. Melhor vazar desse lugar sem graça. O que aconteceu? Por que tá todo mundo na frente do café? Porque eu tô com cheiro de pum no meio desses pobres. KKK. Por que eu tô pelado estirado no chão? O que eu estou fazendo aqui em cima? Eu sou o prato do dia. Quem colocou essa roupa feia em mim? Turma, não me pergunte por que eu estou sem camisa, mas enfim. Voltem para a sala de aula. Todos voltaram ao normal. Misericórdia, melhor eu ia dar mais. Ninguém me viu aqui. Mulher doida. Devolva meu dinheiro. Vamos embora, lacaio. Temos muito dinheiro pra fazer. E eu continuo pobre como sempre. Lindo carro. Obrigado.